puxa aqui para a Câmara 2 porque não parou. E a Polícia Civil, preste atenção agora, a Polícia Civil desativou um centro de distribuição de drogas na zona de expansão de Aracaju. Dois alagoanos suspeitos de tráfico foram presos em flagrante. 70 quilos de drogas foram apreendidos. É mais trabalho da polícia, é mais ação da polícia, é mais droga apreendida na tela do Balanço Geral. Durante a operação, a polícia apreendeu 70 quilos de maconha prensada, 550 gramas de cocaína, 3 balanças digitais, materiais utilizados para prensar, embalar e distribuir os entorpecentes, além de uma arma de fogo e uma cartela com a impressão em branco de vários certificados de registro e licenciamento de veículos do Detran de Pernambuco. Durante a operação, dois suspeitos foram presos. Os alagoanos Renan da Silva Lima, de 21 anos, e Gledicilin com Santos Souza, de 19 anos, foram capturados com os entorpecentes. Um disco de denúncia chegou aqui no DENARC, foi repassado às nossas equipes, e em busca desse centro de distribuição de drogas, até sendo localizado na manhã de hoje, nesta madrugada, uma casa no bairro Aruana. Duas pessoas foram detidas, uma delas com mandado de prisão pela Justiça Alagoana pelo crime de latrocínio, e as investigações prosseguem no sentido de tentar elucidar se há outras pessoas envolvidas ou não. É um grupo com ramificação interestadual, certo? E as investigações prosseguem. Beleza, meu irmão. Ontem foi o dia, viu? Polícia ontem jogou pesado, jogou duro na apreensão de drogas.